Só no ano passado foram incluídos quase 30 novos medicamentos no Sistema Único de Saúde, o SUS. Oferecidos de graça, grande parte desses remédios beneficia pacientes com doenças pulmonares. Uma comissão criada em 2011 pelo Ministério da Saúde tornou mais ágil o processo de inclusão de novos medicamentos e procedimentos no SUS. Só no ano passado, a comissão analisou 135 propostas, um número quatro vezes maior do que a média entre 2006 e 2011. A comissão é, se reúne mensalmente e tem uma pauta de tecnologias para avaliar a cada mês. Nós temos 180 dias, a partir da entrada de um pedido, para termos uma posição de favorável ou desfavorável a essa incorporação. Em 2012, o Ministério da Saúde incluiu 29 novos medicamentos e procedimentos no Sistema Único de Saúde, o dobro do que foi registrado nos seis anos anteriores. Grande parte desses medicamentos deve beneficiar portadores de doenças pulmonares, como asma e doença pulmonar obstrutiva crônica, a chamada DPOC que é mais comum em pacientes que fumaram durante muitos anos. Dona Aparecida tem DPOC há 15 anos. Ela usa três medicamentos que pesam no orçamento. Esse remédio fica em 300 e pouco, sabe? O preço. É bem caro os remédios. Há três anos, ela conseguiu o aparelho de oxigenoterapia pelo SUS, o que auxilia o tratamento da doença. Todo paciente portador de DPOC, em uma determinada fase da vida dele, ele começa a ter uma saturação de oxigênio baixa. Isso causa prejuízos a todo o organismo, portanto, ele vai precisar. É, usar o oxigênio para elevar o nível de oxigênio e, ao mesmo para que ele não venha a ter o sofrimento da falta de oxigênio. As Pessoas vão ser muito bem beneficiadas com esse medicamento e, com certeza, eles vão ter uma, uma economia doméstica representativa. Uma vez que o, o DPC óptico, ele usa o medicamento a vida inteira e 24 horas por dia ele tem que ter a cobertura. Para conhecer a lista de medicamentos oferecidos pelo SUS, basta acessar o Portal da Saúde.